Como é que tu, quais são os DJs que tu admiras e por quê? O que é que te atrai num DJ? Performance e o jeito dele ser com a mídia. Eu admiro muito DJs que fazem a imagem. Tem muitos, por exemplo, DJ Dilson, DJ Fire, são pessoas que não se focam somente em atuar, eles fazem a imagem. Então eu admiro isso, muito isso neles. É uma coisa também que eu tento seguir, que é, além de só tocar, fazer a imagem. É mais ou menos isso. Exatamente. Sim. Sim, pá, fazer a imagem, fico aqui a pensar, mas como é que funciona? Como é que é fazer a imagem? Fazer mais. Mais ou menos. Vamos supor uma coisa muito simples. Muito simples. Tem muitos DJs que usam a mesma foto do cartaz para 10 festas. Okay. 10, 15 festas. Okay. Mas se encontrar um DJ, entre aspas, mais organizado, é difícil. Consoante, por exemplo, vamos dizer, uma festa clássica, você tem uma foto clássica. Agora, uma festa de verão, você também tem uma festa, você, de um dress de verão. Ainda tem DJs que usam mesmo as fotos, que você só de ver a foto, já sabe que é DJ X. É o exemplo mais simples. Uhum. Tem várias coisas. Eles, Dilson e Fire, eles lançam músicas, vídeos regularmente. O Dilson agora parou um bocado, mas o Fire lança regularmente. Então é isso que eu mais admiro num DJ. Sim, sim.